Boa tarde a todos. Salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez, com a graça de Deus, para rezarmos nesta terça-feira. Terça-feira é o dia dedicado à reparação e adoração à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Então hoje nós vamos fazer todas as orações ao Sangue Preciosíssimo de Jesus, a consagração, a ladainha, as demais orações de reparação, adoração à Sagrada Face, o terço da Sagrada Face, pedindo pelo fim dessa pandemia, pedindo por todas as intenções de todas as pessoas que colocam, por tudo que está nos nossos corações, entreguemos a Jesus, pedindo pelo sangue e suor das suas lágrimas, da sua Sagrada Face, que Ele venha ao nosso socorro, tenha misericórdia de nós. Nos abençoe, nos proteja, abençoe nossas famílias, nosso Brasil, nosso mundo inteiro. Nos livre dessa pandemia. Converta os corações, converta os nossos corações, as nossas famílias. Senhor, mostrai-nos a vossa face e seremos salvos. Nós pedimos perdão por todos os nossos pecados, pecados da nossa família, os pecados da nossa casa, dos nossos filhos, os pecados da humanidade inteira. Vamos confessar os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Com os três pastorinhos de Fátima, nós rezaremos agora a oração de reparação pelos pecados cometidos contra o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Contra os pecados cometidos contra a Eucaristia, o Santíssimo Sacramento, contra a Sagrada Face de Jesus. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação aos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Seja amado e adorado a todo momento, Jesus no Santíssimo Sacramento. Que seja amado e adorado a todo momento, Jesus no Santíssimo Sacramento. Seja amado e adorado a todo momento, Jesus, no Santíssimo Sacramento. Vamos rezar a consagração, a oração de consagração ao preciosíssimo sangue de Jesus. Eu vou rezar pausadamente, que tem um momento que cada um vai colocar a sua família, a si próprio, as pessoas que são caras, que são queridas a cada um de nós. Oração da consagração ao preciosíssimo sangue de Jesus. Senhor Jesus Cristo, em vosso nome e com o poder do vosso sangue precioso, selamos cada pessoa, fato ou acontecimento por meio dos quais o inimigo nos queira prejudicar. Com o poder do sangue de Jesus, selamos toda a potência destruidora no ar, na terra, na água, no fogo, abaixo da terra, nos abismos do inferno, e no mundo no qual hoje nos moveremos. Com o poder do sangue de Jesus, rompemos toda a interferência e ação do maligno,
Nós os pedimos, Senhor, que envieis ao nosso lar, local de trabalho, a Santíssima Virgem Maria, acompanhada de São Miguel, São Gabriel, São Rafael e toda a sua corte dos santos anjos. Com o poder do sangue de Jesus, lacremos nossa casa e todos que nela habitam. Façamos um momento de silêncio para colocar cada um no íntimo do seu coração as pessoas que habitam em suas casas, as pessoas que são da família, que estão longe. Coloquemos agora. As pessoas que o Senhor a elas enviará, assim como todos os alimentos e os bens que generosamente nos concede para o nosso sustento. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos terras, portas, janelas, objetos, paredes, pisos, o ar que respiramos, e na fé colocamos um círculo do seu sangue ao redor de toda a nossa família. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos os lugares onde vamos estar neste dia. As pessoas, empresas e instituições com quem vamos tratar. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos o nosso trabalho material e espiritual, os negócios da nossa família, os veículos, estradas, ares, ruas e qualquer meio de transporte que haveremos de utilizar. Com o vosso preciosíssimo sangue, lacramos atos, mentes e corações da nossa pátria, a fim de que a vossa paz e o vosso coração nela reinem. Nós vos agradecemos, Senhor, pelo vosso preciosíssimo sangue, pelo qual nós fomos salvos e preservados de todo o mal. Amém. Ladainha do preciosíssimo sangue de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sangue de Cristo, sangue do Filho unigênito do Eterno Pai, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Verbo de Deus encarnado, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Novo e Eterno Testamento, salvai-nos. Sangue de Cristo, correndo pela terra na agonia, salvai-nos. Sangue de Cristo, manando abundante na flagelação, salvai-nos. Sangue de Cristo, gotejando na coroação de espinhos, salvai-nos. Sangue de Cristo, derramado na cruz, salvai-nos. Sangue de Cristo, preço da nossa salvação, salvai-nos. Sangue de Cristo, sem o qual não pode haver redenção, salvai-nos. Sangue de Cristo, que apagais a sede das almas e as purificais na Eucaristia, salvai-nos. Sangue de Cristo, torrente de misericórdia, salvai-nos. Sangue de Cristo, vencedor dos demônios, salvai-nos. Sangue de Cristo, fortaleza dos mártires, salvai-nos. Sangue de Cristo, virtude dos confessores, salvai-nos. Sangue de Cristo, que suscitais almas virgens, salvai-nos. Sangue de Cristo, força dos tentados, salvai-nos. Sangue de Cristo, alívio dos que trabalham, salvai-nos. Sangue de Cristo, consolação dos que choram, salvai-nos. Sangue de Cristo, esperança dos penitentes, salvai-nos. Sangue de Cristo, conforto dos moribundos, salvai-nos. Sangue de Cristo, paz e doçura dos corações, salvai-nos. Sangue de Cristo, penhor de eterna vida, salvai-nos. Sangue de Cristo, que libertais as almas do purgatório, salvai-nos. Sangue de Cristo, digno de toda honra e glória, salvai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Remiste-nos, Senhor, com vosso sangue, e fizeste de nós um reino para o nosso Deus. Oremos. Todo-Poderoso e Eterno Deus, que constituístes o vosso unigênito Filho, Redentor do mundo, e quiseste ser aplacado com o seu sangue, concedei-nos a graça de venerar o preço da nossa salvação e de encontrar na virtude que ele contém defesa contra os males da vida presente, de tal modo que eternamente gozemos dos seus frutos no céu, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém.
vamos fazer agora 5 vezes o sinal da cruz. Vamos iniciar as orações à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre nós iniciamos fazendo 5 vezes o sinal da cruz em honra às 5 chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ato de desagravo à Sagrada Face. Rezaremos 3 vezes. Cristo, sacerdote, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Permanecei conosco, Senhor. Cristo, sacerdote, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Permanecei conosco, Senhor. Cristo, sacerdote, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Permanecei conosco, Senhor. Ó Jesus Cristo, sacerdote, queremos vos oferecer a nossa vida, sofrimentos e orações, em união com o Imaculado Coração de Maria, em desagravo à vossa sagrada face, pelos nossos pecados e pelos pecados do mundo inteiro, especialmente das pessoas a vós consagradas na vida religiosa e sacerdotal. Aceitai, Senhor, esta nossa humilde reparação por todos os pecados de orgulho, heresia e sensualidade. Senhor Jesus Cristo, sacerdote, que a luz da vossa sagrada face nos ilumine, que o seu amor misericordioso nos perdoe e santifique, levando-nos à sua eterna contemplação nos esplendores do céu. Amém. Adoração à Sagrada Face. Que Jesus seja bendito. Bendita seja a Santa Face de Jesus. Bendita seja a Santa Face na majestade e formosura dos seus traços celestiais. Bendita seja a Santa Face na transfiguração do Tabor. Bendita seja a Santa Face no suor de sangue de sua agonia. Bendita seja a Santa Face nas humilhações da paixão. Bendita seja a Santa Face nas dores da morte. Bendita seja a Santa Face na glória da ressurreição. Bendita seja a Santa Face nos esplendores da luz eterna. Amém. Oferecimento da Sagrada Face de Jesus ao Eterno Pai. Pai nosso que estás nos céus, Deus de amor infinito, cheio de bondade e misericórdia, pelo coração imaculado de Maria, Mãe das Dores, em união com São José, todos os santos anjos, santos bem-aventurados, e em nome de toda a humanidade, assim como de todas as almas do purgatório, ofereço-vos a face cheia de lágrimas e sangue do vosso amantíssimo Filho. Ofereço-a com inefável amor, juntamente com cada respiração, pulsação, pensamentos, palavras, ações e de todos os seres humanos. Eu vos ofereço esta santíssima e adorável face, com todo amor, em expiação de todos os pecados do mundo, em reparação de todas as blasfêmias, para apaziguar a cólera divina, para iluminar os sacerdotes e religiosos, pela conversão dos pecadores, especialmente os mais obstinados, para o alívio das almas do purgatório e, de um modo especial, pelas almas dos sacerdotes defuntos. Amém. Rezaremos agora o terço da Sagrada Face. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Seja nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Seja nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus,
compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sagratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Rezemos agora três Ave Marias, em honra das dores que Nossa Senhora sofreu ao ver seu filho Jesus carregando a cruz, ser pregado e morto na cruz, e recebê-lo morto em seus santos, ternos e amorosos braços. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Face adorável do meu Jesus, meu único amor, minha luz e minha vida, fazei que eu veja somente a vós, nada conheça fora de vós, ame-vos unicamente, e que enfim não viva, a não ser convosco, de vós, por vós e para vós, assim seja. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezaremos agora a consagração à Sagrada Face de Jesus. Ó Boníssimo Jesus, que quereis salvar o mundo de hoje com aquele infinito amor com que fora criado e redimido, inclui-me também no número dos que realmente trabalham pelo triunfo do vosso reino de amor na terra. Recebei para este fim a total entrega de todo o meu ser, dispondo de mim. Quero difundir a imagem da vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração, para que a vossa imagem ilumine e vivifique todas as almas. Jesus, operai milagres de conversão. Chamai os apóstolos para esta nova época, que, por sua vez, se encarreguem dessa sublime missão. Que as ondas do vosso misericordioso amor se espalhem sobre o mundo inteiro e, afundando o maligno e destruindo os males, renovem a terra e façam os homens, ao sentir os seus corações tomados de caridade, viverem um novo testamento à luz desse sol, que é a vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração. Amém. Ladainha da Sagrada Face, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Deus, Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus, Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus, Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sagrada Face do Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Sagrada Face, espelho da majestade divina, tende piedade de nós. Sagrada Face de nosso Salvador, tende piedade de nós. Sagrada Face inundada de suor e sangue, tende piedade de nós. Sagrada Face humilhada pelo beijo do traidor, tende piedade de nós. Sagrada Face, barbaramente contundida por bofetões, tende piedade de nós. Sagrada Face acumulada de ignomínias e insultos, tende piedade de nós. Sagrada Face, coberta por um pano e cinicamente ludibriada, tende piedade de nós. Sagrada Face atormentada por febre e sede, tende piedade de nós. Sagrada Face, no julgamento perante a multidão amotinada, tende piedade de nós. Sagrada Face, banhada de lágrimas de dor, tende piedade de nós. Sagrada Face, impressa na toalha de Verônica, tende piedade de nós. Sagrada Face, coberta de blasfêmias horrendas, tende piedade de nós. Sagrada Face, ao morrer na cruz inclinada para nós, tende piedade de nós. Sagrada Face, desfigurada por feridas e golpes, tende piedade de nós. Sagrada Face, revelada milagrosamente pelo Santo Sudário, tende piedade de nós. Sagrada Face, glorificada pela ressurreição,
tende piedade de nós. Sagrada face, alegria de todos os santos anjos e santos, tende piedade de nós. Sagrada face, por cuja veneração alcançamos auxílio nas angústias, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, mostrai-nos a vossa sagrada face. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, volvei a nós a vossa sagrada face, a fim de sermos salvos. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, dai-nos a paz da vossa sagrada face. Amém. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. Que o Senhor nos mostre a sua face e conceda-nos a sua graça. Amém. Que o Senhor volva o seu rosto para nós e nos dê a paz. Amém. Que o Senhor nos abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, mostrai-nos a vossa face e seremos salvos. Agradecemos a presença, a companhia de todos rezando conosco esta terça-feira de oração dedicada à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo, pedindo por todas as nossas intenções, pelo fim dessa pandemia, por todas as pessoas que nos pediram intenção. Mostrai-nos a vossa face, Senhor, e seremos salvos. Amém. Convidamos a todos para meia-noite estarem conosco neste canal, nos Passos de Maria, para assistirmos à transmissão, rezarmos juntos o Santo Terço. Nosso irmão Davi Bravo fará a transmissão de Saquarema, do Rio de Janeiro, do Santo Terço, pedindo pelo fim da pandemia e acompanhando também, depois do Terço, uma novena à Nossa Senhora da Conceição Aparecida, pedindo pelo fim dessa pandemia. Amém. Salve Maria Imaculada.